E aí, de novo, Lucas, aqui é o Gui, e hoje estou de volta com mais dinossauros da coleção. Ultimamente aí tá chegando bastante dinossauros. Eu espero que continue assim até o final do ano. Eu quero pelo menos mostrar um dinossauro pra vocês por semana aqui do canal. Então se você gosta de dinossauros amateur, então já se inscreve aí, porque aqui no canal tem vários dinossauros pra mostrar ainda e ainda vai chegar mais até o fim do ano. Inclusive tem um Parasaurolophus muito louco aí que tá pra chegar, que é o de acampamento Jurássico, que era um que eu queria muito e aparentemente eu consegui um deles. Eu espero que a propaganda seja certa. E se você também coleciona dinossauros, na loja de Dinolux nós temos vários dinossauros bem legais, ó, temos T-Rex, Indominus, Gigantossauros, agora temos também os Siamossauros, que eu tinha consegui na coleção, mas eu não tinha na loja, agora tem. Ó, tem o Justoberga da Ramo Collection, Ankylosauro, Concavenator, Siax, Triceratops, que eu adquiri pra coleção, logo logo vai ter vídeo dele também. Então nós temos vários dinossauros aí. E se você quiser aumentar a sua coleção, se você quiser começar a sua coleção, é só você acessar o link da loja na descrição. Mas agora, bora ver o novo Ceratopsídeo da coleção, que eu estou bem empolgado para abrir ele. E esse aqui é o mais novo Ceratopsídeo da coleção de Dinolux, Esse aqui é o Zuniceratops. Ele é bem legal, é um que eu queria bastante no passado, mas eu não tinha conseguido nenhum. E agora, como eu contei no outro vídeo lá, eu acabei conseguindo ele na sorte. Inclusive, ele não... acho que acabou abrindo a caixa na loja. E eles mandaram ele para mim junto com os outros que eu comprei ali. Ó, e ele é bem legal, já libertando essa fera aqui, porque é mais um Ceratopsídeo. Eu gosto bastante dos Ceratopsídeos. Se você gosta dos Ceratopsídeos também, deixa aí nos comentários. Ele é bem grandão, comparado aos outros, né? No caso, os carnívoros. E pelo que eu tô vendo aqui, ele não tem nenhum mecanismo. É, o mais novo, os Uniceratops mais novo, parece que tem. Mas esse aqui não tem nenhum mecanismo de ataque, de movimento. Eu vi que o mais novo parece que tem um botãozinho nas costas. Esse aqui ele é bem legalzinho, é bem bonitão. Eu vou comparar ele com o Triceratops, com os outros Ceratopsídeos da coleção. Mas eu achei que ele fosse menor, ele me surpreendeu no tamanho. Ele é maior do que alguns outros que eu já peguei, ó. Ele tem articulação no pescoço, ó. Dá pra ver aqui, ó. Tem articulação no pescoço e tem articulação nas patas, ó. No caso, nas pernas, no caso, né, ó. Então ele vai ter aí 6 articulações contando com esse girinho da cauda aqui, ó. Então é bem legal. Ah, ele gira o pescoço também, ó. 360 graus. Bem legal. Pra articulação, pra brincar, é bem legal. Só ele só podia abrir o bico. Se ele abrisse o bico, ficaria interessante. Ficaria daorinha. Mas agora vamos comparar ele com os outros Ceratopsídeos aí da coleção. Começando pelo menor, esse Pentaceratops aqui, ó. Ele não é da Mattel, mas eu gosto bastante dele. Ele é bem realista, ó. E o Pentaceratops é um pouquinho maior que ele. Esse Pentaceratops já não é muito grande, e mesmo assim ele é maior que ele, dá pra ver aí. Só que ele não é articulado, né? Ele é realista, ó, dá pra ver. Só que eu já vou mostrar o Pentaceratops da Mattel, que é gigante, vocês vão ver o tamanho dele. Ó, bem legalzinho, comparando os dois aí, ó, pra ter uma noção de tamanho. O Zuniceratops é mais comprido? Eu acho que não. Não, o Pentaceratops é um pouquinho mais comprido que ele ainda. E a cauda dele é bem pequena, mas mesmo assim ele ainda continua sendo mais comprido. Mas olha, ele é bem da hora. Agora comparando ele com, vamos ver aqui, vamos comparar ele com o Sinoceratops. Sinoceratops grandão. Você já viu que ele chegou chegando aí fazendo um barulhão aí muito louco. Ó, ele é bem da hora. Então olha o tamanho desse aqui dos Uniceratops perto do Pentaceratops. Dá pra ver aí que o Sinoceratops é bem maior no caso. E esse Sinoceratops é bem legal. Esse aqui foi um dos primeiros na Mattel que eu consegui. Ele tem uns mecanismos aqui, ó, de movimento, de mexer a cabeça. Eu acho bem legal. Pra brincadeira aí é muito da hora. Se em algum momento vocês conseguirem um desse aqui, já garanto que vale muito a pena. Ó, aí o Sinoceratops não tem nenhum mecanismo de som, mas ele é bem legalzinho. Eu me surpreendi, eu achei que ele seria mais sem gracinha, mas ele é legalzinho sim. E aqui tem um outro Sinoceratops, que é igual esse daqui. É a mesma coisa, a diferença só muda a cor no caso, né? Então, ó, esse aqui é o Zuniceratops com o meu casal de Sinoceratops. Dá pra vocês terem uma noção do tamanho. Ó, bem legal, muito legalzinho. Agora eu vou comparar os Zuniceratops com os outros Ceratopsídeos, que no caso é o casal de Triceratops. Vou começar pelo marrom. Eu tenho um marrom e um verde. Olha, tá rosnando aí, é bravo. O Triceratops é bravo pra caramba. Então, ó, vamos lá, ele é bem legal. Gosto bastante, ó. Ele tem um mecanismo de movimentar o pescoço. Você gira a cauda, ele movimenta o pescoço. E se você balança, ele movimenta a cabeça também, ó. É bem legalzinho. E aí eu tenho o outro Triceratops, que é esse verdão aqui. É a mesma coisa. A estrutura é praticamente igual. Ó, o mecanismo dele é o de apertar, você aperta e ele balança a cabeça. No momento ele não faz som porque eu tirei a pilha. Ó, e agora esse aqui é o casal de Triceratops meus, comparando ele com os Uniceratops, ó. E dá pra ver aí
que o Uniceratops, ele é bem menor que o Triceratops. Inclusive, o Sinoceratops é mais alto que o Triceratops. Vai dar pra ver aí, ó. Ó, deu pra ver que o Triceratops é menor que o Sinoceratops. Na vida real, é o contrário que acontece. Mas a Mattel inverteu o tamanho dos bichos. Ó, aí aqui, a comparação dos dois é bem legalzinho. Ó, gostei bastante. E pra finalizar, né, vamos comparar ele com o maior ceratopsídeo da coleção até o momento. Ah não, tem mais um ainda que eu não nem mostrei no canal ainda, vou mostrar ele depois então. Esse aqui é o Pentaceratops, que ele é bem da hora, é bem legalzão. Olha o tamanho desse bicho aqui, ó. Ele é muito grande mesmo. Bem legal esse Pentaceratops, muito daorinho, ó, muito grande. E tem uns mecanismos de ataque dele, ó, que ele movimenta, no caso, o pescoço, ó. Ele movimenta pro lado. E tem esse da cabeça. Então ele chacoalha pro lado. O corpo, né? Você aperta aqui, ele balança. E aí tem esse aqui de balançar a cabeça também. Ele é bravo esse aqui, ó. Ele, se ele pegar o Uniceratops, ele manda o bicho longe, ó. Mas ele é bem legal. Ele é bem grandão, como vocês podem ver aí, ó. Comparando aos outros ceratopsídeos, ele é o maior que tem. Fora o Mega Triceratops, que eu vou fazer um review aqui no canal, então não vou mostrar ele nesse vídeo. E esse aqui então foi o review dos Uniceratops, esse ceratopsídeo incrível, pequenininho, mas incrível do mesmo jeito. Ó, ele é bem legal. Esse aqui é o restante dos ceratopsídeos da coleção. Como vocês podem ver aí, a coleção de ceratopsídeos está aumentando. Eu quero aumentar muito a marinha também e a dos répteis voadores. Olha que da hora, temos bastante ceratopsídeos e eu pretendo aumentar mais ainda. E se você gosta de dinossauros, não se esquece de se inscrever para não perder os próximos dinossauros da coleção. Mas eu vou ficando por aqui, Dinolocos e Dinolocas, mas eu espero vocês no próximo vídeo, porque tem vários dinossauros para chegar ainda, fora os vídeos de coleções de vocês, dos híbridos e muito mais. Mas eu vou ficando por aqui e eu espero vocês no próximo vídeo. Fui!